Fala pessoal, você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? Mais um dia, seja bem-vinda ou seja bem-vindos ao nosso canal, tá bom? Você está no canal Enigma do Oriente. O nosso tema de hoje é como está o coração dessa pessoa em relação a você. Você vai mentalizar a pessoinha que você gosta, a pessoinha que faz o seu coração dar aquela mexida gostosa, tá? E juntos vamos saber como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você, com a sua energia, tá bom? Esse é o canal que mais cresce, é o canal Enigma do Oriente. Quero agradecer a todos vocês que estão compartilhando esse vídeo, todos vocês que estão ajudando o canal a crescer, tá? Muito obrigado a vocês, de verdade, tá bom? Opção 1, Santa Catarina. Opção 2, Santa Saracali, a rainha do povo cigano, essa santa maravilhosa. Opção 3... Nossa Senhora Aparecida, opção 4, Nossa Senhora de Fátima. Lembrando que a opção 1 e 2 são para pessoas que já tiveram algum tipo de relacionamento com essa pessoa, tá bom? Opção 3 e opção 4 são para pessoas que nunca tiveram, realmente nunca tiveram nada com essa pessoa. Pode ser um amor novo, um amor antigo, tá bom? Alguma pessoa que você está conhecendo, tá bom? São pessoas que nunca tiveram nada, tá? Bem explicadinho, tá? Dê uma pausa no seu vídeo se você não conseguiu fazer a sua escolha. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Mas antes de mais nada, quero lembrar vocês da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom? Vamos na opção número 1, a opção da poderosa Santa Catarina, tá bom? Vamos ver aqui com a Santa Catarina. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Traz a energia dessa pessoa para cá para que possamos descobrir como está o coração desse ser humano em relação a você. Opção 1 são para pessoas que já tiveram relacionamento ou que ainda estão no relacionamento. Canal Enigma do Oriente, o canal da coruja. Vamos ver? Optchauriô, salve meu povo cigano, salve Santa Catarina, hoje eu tô tirando com a energia do meu povo cigano as cartas, tá pessoal? Tô canalizando a energia do povo cigano hoje. Vamos ver, opção 3, Santa Catarina, opção 1, Santa Catarina, como está o coração dessa pessoa hoje? Em relação a você que aqui está. Bom, hoje essa pessoa está vibrando para você uma energia de sucesso, uma energia de estabilidade, uma energia de superação, exatamente. A pessoa hoje ela está querendo superar algum tipo de situação que ela teve com você para poder ter pelo menos uma reconciliação que seja na área da amizade, tá? Para depois ela poder tentar qualquer outra coisa. Mas já de antemão, ela deseja, sim, ter alegrias ao seu lado. É uma pessoa que pensa demais nisso, tá? É uma pessoa que pensa em se reaproximar. Por quê? Existe uma energia de sentimento por você ainda. Não podemos negar, tá bom? A pessoa, ela entende que você e ela ainda vão ter alguma coisa. Por quê? Tem um sentimento de amor aqui. Por mais longe que essa pessoa possa estar de você, ela pode estar em outro relacionamento, não importa. Essa pessoa tem amor por você, tá? Essa pessoa não mente quando ela fala. E esse amor que vai fazer essa pessoa se libertar de quem ela estiver, tá? Vejo aqui ela querendo se libertar de uma situação e aproveitar uma nova oportunidade. Qual é a nova oportunidade que está se desenhando aqui? É você. Ela pensa em você, tem amor por você e quer se libertar de alguém. Então, você é a pessoa que vai ser beneficiada. Por quê? O coração dela já tem isso. De novo fala de muito sentimento que essa pessoa tem por você, sentimentos ocultos, quer dizer, está realmente escondida, a pessoa não fala, ela tem esse defeito, tá? Porém, tem muitos sentimentos e pensa demais em você. Então, o que nós temos aqui? Nós temos a vontade, temos o desejo da pessoa de se aproximar de você, reaproximar, e o desejo dela se libertar de uma situação. E o que, vai acontecer, Igor, com esse desfecho? Vejo que você vai ter felicidade em relação a essa pessoa. Vai vir algum tipo de notícia dessa pessoa que ela vai relatar para você que você realmente
que ela realmente está solteira ou solteiro, que ela está se desapegando de alguém, para poder vivenciar esse romance gostoso ao seu lado. Ou seja, essa pessoa pretende se libertar para assim estar com você novamente. Quando eu estou virado no cigano, é totalmente diferente a leitura, né, pessoal? Essa pessoa aqui, ela tem o um entendimento que você e ela vão vivenciar um compromisso de novo, uma reconciliação, aonde vocês podem sim morar junto novamente ou reatar um casamento, tá? Essa amizade vai voltar sim, vocês vão voltar a se falar, para quem está sem contato. E aí sim vai haver um equilíbrio emocional na vida de vocês. Por quê? Porque essa pessoa não vai se conter, essa pessoa vai te mandar uma notícia, vai trazer uma mensagem que vai te deixar com o seu emocional totalmente renovado. Suas emoções vão estar à flor da pele, assim como a dessa pessoa. E sim, vocês vão renovar, vão ter alegrias junto com essa pessoa. Muito desejo, tá? Essa pessoa tem muito desejo por você. Essa pessoa, longe de você, está carregando o mundo nas costas e ela necessita de uma mudança. E essa mudança vai ser proposta e você vai aceitar se assim você quiser. Para quem está junto dessa pessoa, vejo sucesso para vocês. Vocês renovando esse relacionamento, tá? Eu vejo vocês florescendo ainda mais esse amor de vocês, tá? Essa pessoa tem muito sentimento por você, não tenha dúvidas. É uma pessoa que não demonstra tanto, mas tem muito, muito amor por você. E essa pessoa, sim, é feliz ao seu lado. Claro que todos os relacionamentos têm altos e baixos, tá? Mas essa pessoa deseja, sim, estar com você. E vejo ela se jogando ainda mais nesse relacionamento, para poder realmente te demonstrar. Eu vejo ela libertando, vejo ela se libertando da mania de não demonstrar sentimentos, tá? Opa, bebi um pouquinho de água aqui. Eu vejo essa pessoa se libertando dessa mania, que ela é uma pessoa que não demonstra, né? E isso te incomoda bastante, isso mexe demais com você, o fato dela ser uma pessoa um pouco fria. Mas eu vejo que ela vai sim, aos poucos, vai ficar da forma que você quer. Essa pessoa, ela quer uma harmonia com você ainda maior, tá? Essa pessoa gosta de você e quer ser feliz ao seu lado. E vai reassumir de novo esse compromisso com você. Harmonia, amor, felicidade, muita paixão, muito desejo. E é normal, às vezes, as coisas não andarem tão da forma que você quer, tá? Então, pare de botar caraminholas na sua cabeça. Essa pessoa te ama, ok? Preste atenção. Para pessoas que perderam alguém, viúvas, tá? Pessoas que estão viúvas, você vai ter sucesso num novo relacionamento. Não fique apegada à pessoa que se foi, tá? Eu vejo um novo início na sua vida, aonde você realmente vai ter um relacionamento novo. A pessoa que se foi, ela pede para você seguir a sua vida e se desapegar um pouco, tá bom? Essa pessoa precisa seguir a passagem dela de uma forma melhor, tá? Aonde ela possa descansar. Vocês tiveram uma história muito bonita, porém, você tem que seguir a sua vida. Você já fez a sua parte, entendeu? Você não pode carregar esse fardo para o resto da sua vida. Está na hora de viver. Essa foi a mensagem da Santa Catarina para você. Se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp está aí na descrição do vídeo, mas é o 2199 703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. WhatsApp 2199-703-7548. Quero mandar alô para pessoal de Portugal, meus amigos de Portugal, minhas amigas. Quero mandar alô pro pessoal da França, Noruega, Japão, Estados Unidos, Angola, pessoal do Paraguai, Uruguai. Quero mandar o pessoal do Brasil, sensacional, meu povo brasileiro maravilhoso. Pessoal de Santa Catarina, especialmente a Cíntia lá de Santa Catarina, aquele beijo. Quero mandar um alô pro pessoal também do Pernambuco, Rio de Janeiro, São Gonçalo, Alcântara, Itaboraí, Maricá. Pessoal também de São Paulo em peso aqui, Bahia, Salvador, Recife, Porto Alegre, muita gente aqui, gratidão. Deixe o seu nome no cesto de oração para Santa Catarina abençoar você. Coloque o propósito que você quer para sua vida.
Faça suas afirmações positivas, tá bom? Eu quero, eu posso, eu consigo. Exatamente isso, hein? Vamos para a opção 2, a opção da Santa Sara Kali. A minha rainha, rainha do povo cigano. Optchauriô, salve meu povo cigano, hein? Salva, salve, salve, Santa Sara Kali. Bom, vamos lá para a opção 2, Santa Sara Kali. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Mentaliza, por favor. Mentaliza essa pessoa aqui. E vamos descobrir como está o coração dela em relação a você. Viva Santa Sara Kali. Lembrando que é para quem já teve relacionamento com essa pessoa ou ainda está tendo. Obrigado a vocês, novos inscritos, vocês que estão compartilhando o vídeo, vocês que deixam seus comentários. Gratidão. Olhe nos comentários aí quantas coisas boas estão acontecendo para quem tem fé, para quem tem positividade. Por isso que eu falo, vale a pena ser positivo. Parece brincadeirinha, mas não, vale a pena ser positivo. Escuta o que eu falo. Vamos ver aqui como está o coração dessa pessoa em relação a você. Você está no canal Enigma do Oriente. Eu vou falar baixinho para ninguém ouvir. Eu sou Igor Silva, tá? Nem melhor, nem pior, apenas diferente. Enigma do Oriente trazendo diferente para você. Bom, para quem escolheu a opção 2, a opção da Santa Sara Kali, como está o coração dessa pessoa em relação a você? Agora minhas macumbeiras de plantão vão ficar alegres, quer ver? Está triste essa pessoa, não está bem, está se sentindo derrotada, precisa de mudanças na vida dela e ela quer encerrar uma situação que está acontecendo. É, gente, aí, muita gente alegre agora, fala a verdade. Se a pessoa te largou, não está bem, tá, gente? A pessoa não está bem com ela, não deu certo o que ela queria e hoje essa pessoa pensa em ter uma reconciliação com você. Ela pensa em ter um relacionamento com você, uma nova oportunidade. Ela quer um relacionamento sério com você, por quê? As coisas não deram certo onde ela estava, tá? Não é ilusão, essa pessoa volta para você se assim você quiser. Volta para formar uma família, volta para ser feliz ao seu encontro, ser feliz, ter reencontro com você, para triunfar a vida ao seu lado. A pessoa pode ter errado com você e se arrependeu totalmente e quer você de verdade. Sequência de cartas lindas aqui, gente. Essa pessoa tem amor por você, tem sentimentos, ela tem um arrependimento por alguma coisa que ela possa ter feito e hoje ela quer ter sucesso com você, uma estabilidade. Ela quer celebrar ao seu lado uma nova oportunidade, um renascimento do amor novamente. Essa pessoa deseja, sim, voltar para a sua vida, se assim você quiser. Aí eu li comentários ali, ah, mas já tem um ano, então não é para você, peste, essa opção. Faça uma consulta com a sua energia. Não vai combinar para todo mundo, são várias energias. Só falando assim, gente. Tem gente que não entende, tem gente que acha que aqui é uma tiragem para ela. Ela é exclusiva, não é. São várias pessoas. A espiritualidade manda o recado correto para cada pessoa. Não quer dizer que é para você, entendeu? Até porque você roda um monte de canal, você vai misturar as informações todas. Então, para algumas pessoas, essa pessoa sim vai voltar para a sua vida. Leia nos comentários, várias pessoas já alcançaram isso. Então quando for escrever besteira, pensa duas vezes. Veja aqui que essa pessoa não está bem, vai querer voltar para a sua vida, pessoal. Essa pessoa te largou, nada está dando certo. É uma pessoa que está indecisa com a vida dela, está se sentindo sacrificada e quer se libertar da pessoa que ela está. Hoje ela pensa muito em você, pensa em ter uma conversa com você para assim poder ter uma reaproximação. Essa pessoa, a verdade veio à luz, sabe que errou, sabe que não foi correta ou correto com você e vai querer sim uma nova oportunidade com você porque essa pessoa aqui está apanhando da vida. Foi te largar, foi te trocar, está apanhando da vida. E essa pessoa quer voltar para você porque te ama. Só que descobriu depois que as coisas não deram certo lá. Para quem está junto,
Você que está junto com essa pessoa fica pensando que essa pessoa vai te largar. Você está pensando isso. Por quê? Muitas brigas, está pensando em acabar o seu casamento. Não é para fazer isso. A pessoa te ama. Vem estabilidade, vem um equilíbrio na relação de vocês. Vejo vocês mais juntos do que nunca. Por quê? É algo do destino. Vocês têm tudo para vivenciar um relacionamento bom. Se você sair do seu casamento, as coisas vão piorar para você. Aqui está sendo dito, a espiritualidade está mandando recado para você. Pense duas vezes antes de acabar com o relacionamento. Entendeu? Faça o melhor para você. Mas é claro que aqui é só um aconselhamento. Você vai fazer o que assim você achar melhor. Mas as cartas falam para você. Tenta realmente equilibrar as coisas. Fale o que você não gosta. Não guarde. Muita gente erra em aceitar as coisas, tá? Mesmo aquelas coisas que não gosta, e depois quer cortar. Depois é tarde. Você já acostumou, aí é tarde. Então, só aceite o que você realmente quer aceitar. Não faça nada para agradar ninguém. É o recado do povo cigano para sua vida aqui, para quem escolheu a opção número 2. Esse é o canal Enigma do Oriente, pessoal. Deixe o seu nome nas orações para Santa Sara Kali abençoar você. Coloque os seus propósitos de vida. Coloque o nome das pessoas que você gosta, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom, pessoal? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Quero mandar alô para o Paraná, Recife, Maranhão, Manaus. Quero mandar alô para Goiás, Goiânia. O pessoal da onde? Vitória, o pessoal de Espírito Santo em geral. Todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente. Alô, pessoal do Mato Grosso. Aquele abraço. Ceará. Vamos na opção 3 da poderosa, maravilhosa Nossa Senhora Aparecida, pessoal. Eu a amo muito. Quem ama Nossa Senhora Aparecida, coloque aí. Viva Nossa Senhora Aparecida. Lembrando a vocês, pessoal, temos a promoção de 5 perguntas. São 5 perguntinhas por um valor simbólico para quem não pode pagar uma consulta completa. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Lembrando a vocês também que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Vários relatos de cliente aí que conseguiram, tá? Pessoal, tenha gratidão. Então, pessoal, volta no canal, deixa comentário e manda também as mensagens depois que acontece, né? Isso é muito grato. Vamos lá, pessoal. Para quem escolheu a opção 3, Nossa Senhora Aparecida, você nunca teve nada com essa pessoa e você quer saber como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Isso mesmo, você está vendo esse vídeo agora. Você está no canal Enigma do Oriente. Opção 3, Nossa Senhora Aparecida. Como está o coração da pessoa que você está conhecendo ou da pessoa que você conhece em relação a você no dia de hoje? Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Canal Enigma do Oriente. Como está o coração desse ser humano em relação a você? Para você que escolheu a opção 3, a opção da Nossa Senhora Aparecida. Como está o coração dessa pessoa que você conhece, está conhecendo? Está cheio de paixão. Essa pessoa sabe que tem que fazer uma escolha, tá? Essa pessoa é uma pessoa que pensa demais em você. Essa pessoa e você tem uma energia de conexão muito forte. Eu vejo sucesso, momentos felizes. Essa pessoa, no coração dela, ela sabe que ela vai vivenciar momentos de felicidade ao seu lado. É uma pessoa que ela sabe que vai ter vitórias com você. A conexão de vocês é muito forte. Vocês são parceiros ideais. Essa pessoa vem trazendo um ciclo na sua vida de novidade, um ciclo de sorte, um ciclo de mudança, tá bom? E de novas oportunidades na sua vida. Muitas coisas que você quer vivenciar na sua vida e não vivenciou ainda,
você vivenciará ao lado dessa pessoa. Eu vejo que essa pessoa já tem um apego a você, tá? Essa pessoa já está apegada a você. Por quê? Você trouxe para ela pontos de vista diferentes da vida dela e ela não te esquece de jeito nenhum. Você está cravada no coração desse ser humano, ou cravado, correto? Aqui eu vejo muita paixão no ar, aquele clima de início gostoso, aquele clima de desejo. Eu vejo muita rapidez para essa situação de vocês dar um passo maior. Por quê? Essa pessoa, gente, te deseja muito. E com esse desejo todo que ela tem, vai surgir um convite aí para vocês saírem, para vocês passearem, terem momentos juntos aí. E a espiritualidade fala para você que vai ser muito bom. Essa pessoa não quer só nheco-nheco, não. A pessoa quer você por inteiro, tá? Mas você desperta todas as sensações nessa pessoa. Veja ela te oferecendo uma estabilidade, te oferecendo um equilíbrio, te oferecendo um amor, te oferecendo tudo de melhor que ela tiver. Por quê? Porque essa pessoa está encantada com você. Você realmente mexe demais, tá? E esse relacionamento de vocês tende a ter segurança e estabilidade afetiva. É o tipo de pessoa que vai te tratar com total merecimento, da forma que você merece ser tratada ou tratado, tá? Vejo aqui uma relação sólida, com êxito, uma relação que muitas pessoas vão invejar. Por quê? Muita gente não acreditava que você pudesse ter essa felicidade na sua vida, de ter uma pessoa que te amasse tanto e que te completasse totalmente, entendeu? Eu vejo que vai ser um relacionamento, essa amizade vai virar um relacionamento com uma raiz muito sólida, que vai incomodar muita gente. Vocês são parceiros ideais, tá, pessoal? Eu vejo aqui vocês celebrando ao lado dessa pessoa, vocês fazendo planos, vocês vivenciando felicidades, tá? Vejo aqui ocasiões inesperadas cada vez mais aproximando vocês. E aqui é a recompensa das alegrias merecidas que você tem que ter na sua vida. No coração dessa pessoa, essa pessoa vibra harmonia no relacionamento de vocês. Vibra amor, vibra desejo, vibra vitórias para vocês estarem juntos. Hoje, amanhã e por muito tempo, tá, gente? Essa pessoa tem planos com você, se assim você permitir que eles aconteçam. Sucesso, estabilidade nessa relação, segurança. Essa pessoa se dedicando a você, demonstrando a você que a felicidade realmente existe, tá bom? Essa pessoa veio para renovar a sua vida e para trazer concretizações e felicidade nos seus caminhos. Muito, mas muito bonita essa tiragem da Nossa Senhora Aparecida. Fala a verdade para mim. Nossa Senhora, hein? Ah, literalmente Nossa Senhora, né? Que trocadilho horrível, né? Mas foi literalmente Nossa Senhora. Muito bonito mesmo. Deixe o seu nome aqui para o sexto de orações da Nossa Senhora Aparecida. Coloque o nome das pessoas que você ama, das pessoas que você gosta. Gente, vibre o bem, vibre o amor, que com isso você atrai. Nós atraímos o que nós pensamos. Bota isso na sua mente de vez. O canal Enigma do Oriente veio com esse propósito de fazer pessoas negativas ficarem com a mentalidade positiva. Acredite em você. Ontem teve uma cliente que me perguntou o que ela poderia fazer para ser valorizada. Gente, pelo amor de Deus, você não precisa ir no tarólogo para ele te falar isso. O que você precisa fazer para você ser valorizado ou valorizado? Se amar primeiro, é simples e objetivo, gente. Se eu não consigo me amar, não vou conseguir amar ninguém. Você compreende isso? Diz para mim se você tem essa compreensão. Para amar alguém, para gostar de qualquer outra pessoa, eu tenho que me amar. Eu tenho que gostar de mim, gostar da minha mãe, gostar do meu pai. Tem gente que tem um relacionamento onde o marido ou o namorado, ou a mulher ou a namorada, não fala com os pais. Se a pessoa vira as costas para os pais, imagina essa pessoa. Como é que ela pode falar que te ama? Tem coisa errada aí. Fica a dica do canal Enigma do Oriente. Bom, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, especialidade na área amorosa. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas,
por um valor simbólico? A resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Tá bom, pessoal? Vamos na poderosa, maravilhosa Nossa Senhora de Fátima. Alô, minhas clientes do Portugal, da gente que ama a Nossa Senhora de Fátima lá. Viva a Nossa Senhora de Fátima. Alô, Portugal. Bom, para você que nunca teve nada com essa pessoa, opção 4, para a pessoa que você conhece, uma pessoa que você pode conhecer, mentaliza aí, tá? Vamos ver como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Você está no canal Enigma do Oriente. Deixa o seu nome para o cesto de orações aí da Nossa Senhora de Fátima, tá, pessoal? Vamos ver aqui como anda o coração dessa pessoa que você já conhece ou que você vai conhecer. Vamos ver aí. Vai conhecer não, desculpa. Que você conhece, já conhece ou que você está conhecendo. Perdão aí, falei errado. Também erro, né, pessoal? Pelo amor de Deus, né? Mentaliza aí a pessoa. Opção 4, Nossa Senhora de Fátima. Para você que optou pela opção número 4. Bom, você, preste atenção. Como está o coração dessa pessoa que você conhece ou que você está conhecendo? Essa pessoa hoje, ela está querendo saber tudo de você. Exatamente. Ela pensa em te mandar mensagem. Por quê? Ela vê uma oportunidade de crescimento ao seu lado. Essa pessoa entende que vale a pena lutar por você. Tá? Vale a pena lutar por você, porque essa pessoa quer um relacionamento com você. Eu vejo uma sorte grande para esse relacionamento acontecer. Uma nova oportunidade que vai trazer solidez, um relacionamento sério. Não é ilusão, essa pessoa quer um relacionamento com você. E tá vibrando isso com muita força, tá? Essa pessoa aqui, gente, é uma pessoa que quando ela pensa em você, ela pensa em superação, ela pensa em oportunidade. Por quê? Porque essa pessoa vem de uma situação de muita tristeza e você chegou trazendo um equilíbrio, demonstrando para essa pessoa que ela pode sim acreditar, que ela pode ter alegrias, entendeu? Então eu vejo essa pessoa hoje vibrando por você muito sentimento. Vejo essa pessoa com muito desejo em você. Eu vejo essa pessoa com muita atração física. E vejo essa pessoa querendo sim um relacionamento com você, tá? Essa pessoa aqui, na carta 2 de Copas, fala que ela quer um compromisso sério com você. Não é brincadeira. Aqui, gente, vibra-se um amor verdadeiro. Vibra uma vontade de ter uma harmonia. Vibra uma vontade de ter impulso com você. Ela quer vivenciar a vida ao seu lado. Até porque vocês têm ligações de outras vidas, tá? E essa pessoa veio para movimentar a sua vida. Veio para ajudar você a alcançar seus objetivos e ter um relacionamento gostoso. No coração dela, essa pessoa já tem apego a você, tem amor, e ela entende que você é a pessoa da vida dela. Essa pessoa entende que vocês vão sim vivenciar momentos favoráveis para ter um relacionamento. Essa amizade que não é amizade, é amor, vocês vão realmente vibrar isso com mais intensidade. Para algumas pessoas, alguém que você já conhece. Para outras pessoas, alguém que você está conhecendo. Mas o que mais importa é que alguém que está vindo para a sua vida para somar, para fazer de você uma pessoa ainda mais fantástica como você é. Então, no coração dessa pessoa, ela está vibrando isso por você no dia de hoje. Não é ilusão da sua parte. Essa pessoa e você vão ter um relacionamento sim, tá? Preste bem atenção, deixe o seu nome aí no cesto de orações para Nossa Senhora de Fátima. Coloque o seu propósito de vida, coloque o seu desejo, coloque o nome das pessoas que você tanto gosta, tá bom? Faça suas afirmações, porque fazendo as afirmações, a gente vibra a mesma energia do universo e o universo traz pra gente, coisas magníficas. Eu sou prova viva disso, eu amo o universo. Eu amo tudo que o universo me propõe.